Fala galera ligada no canal TV Cifras, tô trazendo aqui pra vocês Arctic Monkeys com a música Do I Wanna Know. Simples, é feita só com riffs de guitarras, tá? Montados em cima de uma harmonia que eu vou passar aqui para vocês também, apesar de não ter acorde, ok? Só para vocês entenderem e de repente fazer uma versão acústica, pode ser também. É uma guitarra de 12 cordas que faz um riff, né? E o segundo, o vocalista, né? O próprio vocalista da banda, faz um riff na guitarra de 12 cordas.
junto com uma guitarra convencional de seis cordas, ok? Porém, eu vou passar o riff para uma guitarra só, tá bom? Depois vocês vendo o clipe no YouTube, ao vivo da banda, vocês vão entender aí como é que é a divisão das tarefas, ok? Eu tô usando aqui um trêmulo, tá? Essa música rola um trêmulozinho. Tô usando a distorção do amp, ok? Tô usando aqui o crunch. Tô usando todo o ganho dele, tá? Tô usando a regulagem aqui do grave por volta de 11 horas. Middle, 1 hora. E o treble, também 1 hora. Beleza? Tô usando o reverb desse amp no modo estúdio, ok? Aqui por volta das 10 horas. Beleza? É o efeito que tem na música também. E aqui tá a regulagem do trêmulo, ó. Pro trêmulo, o rate em 1 hora, o wave também em 1 hora e o deft em 3 horas. Então, galera, riff 1 da música, tá? Que é o da primeira parte. Vou passar aqui já com todos os efeitos. Depois eu venho com ele lento explicando para vocês. Antes disso, ele é feito em cima da harmonia de sol menor, mi bemol maior. Você pode fazer, tem uma aulinha de cajé de minha por aí. Vocês podem dar uma olhada para escolher qual a forma melhor do mi bemol para ser tocada. E dó menor. Tá? Você pode fazer o mi bemol aqui ou mi bemol aqui, dar uma sacada no cajé de lá, acordes maiores, vocês vão entender aí a melhor posição para vocês. Riff 1 da música. Lento agora. Vai toda a primeira parte da música, e o finalzinho só que vai mudar. Então eu vou passar só o final, vou chamar ele de riff 1A, é uma variação do riff 1, então riff 1A só sendo o final, depois eu toco as duas partes aqui, riff 1 e riff 1A, ok? Então o finalzinho do riff 1, primeira parte da música. Ele não continua o final do riff, ele daqui da casa 3, do Dó, ele escorrega até o Ré, quinta casa, ok? E depois ele toca novamente a nota. Então, lentinho agora. Fazer o riff 1 até o riff 1A final. Fazer uma vez só o riff 1 e o finalzinho. Pré-refrão, entra o riff 2, ok? Vai seguir daqui do Ré até a casa 10, nota Sol. Eu vou fazer ele depois lento, sem efeito. Agora.
Então, galera, ainda aqui no pré-refrão, eu vou fazer a saída da primeira parte, tá? Riff 1, para poder entrar no riff 2. Isso aqui. Ok? Então, é sempre feito com os ligados. Você saiu daqui do riff 1 A, né? Você vai escorregar até a casa 10. E da casa 10 até a casa 6. Tá? É o mesmo dedo que você está usando. Saindo do pré-refrão, a música vai para o refrão, que é o mesmo riff 1, ok? Já foi passado. E vai entrar para a segunda parte da música. Começa ela sem guitarra, é só o baixo, né? Baixo com distorção e tudo, bem bacana. E entra um riff 1B no finalzinho disso, tá? 1B porque ele começa um pouquinho diferente, termina um pouquinho diferente do riff 1 que foi passado logo no começo, que abre a música, tá? Então ele já começa nessa nota e depois faz aquela introdução. Tá legal? Então vou passar ele aqui só para vocês lembrarem o que que é. Aí daqui você vai para o riff 1A. Que é o que vem para o acorde de Ré menor. Isso aqui seria um acorde de Ré menor encaixado aí na música. É o que vai acontecer nessa parte aqui sem guitarra. Então, parte todinha sem guitarra, primeira, segunda parte, quase toda sem guitarra. Finalzinho dela acontece isso. Vou fazer inteira. E vem para o pré-refrão. Vem o pré-refrão e no finalzinho desse pré-refrão tem uma mudança aqui na harmonia, tá? Vou fazer então o riff do pré-refrão aqui no final. Tá? O que normalmente ele cairia na nota Sol, ele vem agora para a nota Fá. Então fez o pré-refrão duas vezes, na terceira vez você vai usar esse riff. Vai seguir na sequência o final da música. Então daqui eu já vou passando pro final, que continua no riff 2, tá? Com a variação também. Fazer esse final todo rápido agora com efeito. Toda essa guitarra que eu passei, galera, seria feita numa guitarra de 12 cordas, falei isso lá no começo, tá? Com esse efeito de trêmulo aqui, mesma configuração do drive e do reverb, beleza? Então, no finalzinho da música, rola uma frase, que é essa daqui, ó. Vou fazer ela lenta, isso é feito pra guitarra normal, de 6 cordas.
Eu vou fazer ela de novo, lentinha. Um dedo só é estranho, às vezes a galera que está estudando técnica aí, pô, com um dedo só, mas é a onda, né? Você tem esse efeito do slide. Isso é a técnica também, beleza? Ele está estudando um monte de dedo aí, 50 digitações por segundo, ele está usando um dedo só. O barato é esse efeito que dá do slide, da nota escorregando para a próxima, beleza? Isso é feito na guitarra 2, né? Na guitarra convencional de 6 cordas. Caso seja uma guitarra só na banda, tá? Você vai descartar logo esse, lógico, esse solinho, né? Ficar só para estudo mesmo, pra você tocar com ele, tá? Fechou a música na nota Sol, tá? Só tem esses três acordes mesmo: Sol, Mi bemol, Dó menor e o Ré menor na caída para refrão. Então esse é o finalzinho da música, ok? Todos os riffs passados. Espero que você tenha curtido. Inscreva-se no canal, beleza? Compartilha com a galera, dá um joinha aí pra gente, dá uma força. Qualquer dúvida, comenta lá que eu tô respondendo, a galera do TVC também responde. Até a próxima.